Para iniciar a comparação, o Samsung Galaxy A23 é um smartphone 4G dual chip com 16,5 cm de altura, 7,7 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy A73 5G é um aparelho 5G dual chip com 16,4 cm de altura, 7,6 de largura e 0,7 de espessura. Na parte da frente, o A23 tem tela infinita de 6,6 polegadas, Full HD Plus e câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do A73 5G, temos display infinito de 6,7 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e câmera frontal de 32 megapixels. Agora, na parte traseira do A23, vem a câmera principal quádrupla, de 50, 5, 2 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A73 5G traz câmera principal quádrupla de 108, 12, 5 e 5 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A23 foi lançado com o sistema Android 12 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o A73 5G também veio com Android 12, mas com processador octa-core ligado com 8 GB de RAM. Além da bateria 5000, o A23 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 tera. Do outro lado, o A73 5G conta também com bateria 5000 e com armazenamento de 128 GB, expansível até mais 1 tera em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do A23 são o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com estabilização ótica. E os destaques finais do A73 5G são os alto-falantes estéreo, as câmeras com modo noturno e estabilização ótica, e a proteção contra água e poeira. Legal, né? Confira nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.